Flávio, como é esse universo do sebo, das lojas de disco? Olha, é uma doença. Vender é um detalhe. O importante é gostar, né? O disco, assim, marcou a história como a mídia que veio pra durar. Você pode falar, teve a fita cassete, depois veio o CD, todos passaram e o vinil continuou. Deixa eu ver esse aqui que ele vem com um jornal dentro. Você abre assim, eles são um jornal como se fosse um jornal normal. E é um trabalho fantástico. Talvez isso seja a coisa mais rara que eu tenho na loja. Eu tô aqui ao lado da banda brasileira e tal, do Nordeste, né? Capa bem interessante e tal. Dizem que foi retirada de uma capa de progressivo, uma banda de fora e tal. Então... Vamos lá? Ah, então você vem lá de Florianópolis procurar disco aqui. É, também. É que nem traficante viciado, sabe? Eu falo, pô, eu preciso vender, mas eu quero ter ele. Eu venho e compro um, dois, três, depois venho de novo. Está começando agora Sebo nas Canelas.